Seu Gustavo? Gustavo. Tudo bom? Tudo. Pra ela mostrar a casa pra ela. Ela mostrar pra ela. Ah, mostra a casa pra gente. Aí esse vai ser o quarto do Gu, esse daqui do Lorenzo. A gente vai pintar de verde, vai tirar o São Paulo. E lá em cima o nosso. Tem um banheiro, uma sala e uma área para fazer uma churrasqueira. Quando a gente mudou, não tinha água, não tinha luz, não tinha... Tudo terra. Até que nas fotos estão... Tiraram as fotos quando estavam asfaltando, então já tinha a guia, já tinha poste, mas quando a gente mudou, não tinha nada. A gente empilhou a mídia, em sentido, agora... A mídia não. Yonke le ndawo le yenziwe kamuva lesitrato bezingekho lesitrato lesi. De 5 anos pra cá, 5 anos né? 5 anos pra cá melhorou muito, porque pra você ver, eu não tinha como terminar a casa, eu consegui terminar, né? Assim, dei acabamento na casa, consegui fazer mais 2 cômodos lá em cima. Em 5 anos eu troquei de carro 3 vezes, então quer dizer, melhorou muito. Enye into ke nama sisahlalela emkhukhwini impilo yakhona beyibhetha kakhulu ngoba emkhukhwini isipisi besincane kokuqala ebesihlala kuso. Then esi-2 ugesi besinganawo. For ukukhanyisa bekumele sisebenzise amakhandlele. Comecei a trabalhar na construção como ajudante. Com 6 meses que eu estava trabalhando com esse pessoal, já não estava mais como ajudante, eu já estava como eletricista, trabalhando como eletricista para eles. O forte agora é lanche, porção, refrigerante, salgado, mas o lanche é o que o carro-chefe. E é o Gustavo que prepara? Ah, não sei, é dinheiro para minhas coisas. Roupa, terra, vou lá guardar. Would you be happy if your sons did the same kind of job? Ai! Angifisi. Isimo nje ukuthi angifisi ngempela, ngifuna ukuthi indodana yami kwesi sikhathi ngathi ngasebenza umsebenzi ongcono engafani nami. Eu quero presunto, eu quero pedaço de dedo, mais ou menos. I-crash mina ngiqale ngokuthi
ngivule ngokuhamba ngicela abantwana la eRockville. Ngafika ngiwumuntu osebenza nama-social worker. Ngase ngibona ukuthi isikolo asinabo abantwana. Ifamily yami ayikho rich, ayikho poor, is in the middle. Igahle. A gente mudou até o brinde. Quando a gente vai brindar, a gente brinda pela saúde e pela felicidade dos outros. Porque nós já somos felizes. E temos saúde. Thank you.